Salve, salve família, mais um vídeo para vocês aí com serpentes, né? Se você estiver gostando, deixa o like de vocês aí. Se vocês quiserem vídeos novos de outros animais, peçam aí nos comentários, valeu? Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tô filmando. Ó o cavalo. Fazenda Nova Trento. Novamente ela apareceu para nós aqui hoje. Olha a escama dela, como que fosse escama de peixe ali, olha. Bonita, né? Rapaz, que lindo. Olha aí. Muito linda. Meu Deus, vocês vão me louco da cabeça! Solta, Maria, solta! Segura, foca, amor, vai ficar bonito. Foca, amor. Maria, solta! Chega, Maria! Segura, rapaz, segura! Tá bom. Cara! Gente, a primeira vez que eu tô aqui com a sucuri, ela tá apertando meu pescoço. Olha que legal. Então, tô aqui na barragem da Fazenda Vista Linda e vi esse bichinho aí, ó, gente. O que vocês acham? Olha que belezurinha. Eu tô a 2 metros dele. Ó, olha que belezurinha. E ela tá querendo ir embora. Ah não, show.
Pera aí, eu. Não, pera aí, eu quero fazer o bilu-bilu. Puxa vida, ó. Que tal, hein? Ha. Que coisa mais linda. E aí?